Tá sobrando um dinheirinho aí no bolso ou na sua empresa? A primeira pergunta que nos vem à mente é: qual a melhor aplicação? O que fazer com esse dinheiro? Responder a essa pergunta é fácil, não é mesmo? É só escolher uma das opções de investimentos oferecida no mercado. Ações, fundo de ações, derivativos, títulos de renda fixa, fundos de renda variável, clubes de investimentos, CDB, RDB, debêntures, fundos multimercado, previdência privada, títulos públicos, imóveis e até mesmo obras de arte e antiguidades. É, parece que a resposta não é tão fácil assim. O que fazer com o dinheiro depois de pagar as contas pode ser um problema comum de pessoas e empresas. E ainda mais, num mercado em permanente processo de incertezas, que em alguns momentos históricos causou verdadeiros colapsos na economia mundial. A depressão de 1929, por exemplo, foi considerado o pior e o mais longo período de recessão econômica do século XX. Atualmente, a crise financeira causada pela economia norte-americana novamente deixa o mercado apreensivo, trazendo novas incertezas. Por isso, investir é um desafio permanente, em especial para as empresas. E foi diante deste dilema que uma estudante da Faculdade de Administração da PUC Campinas se deparou. A empresa que ela trabalha, no decorrer de 2007, preferia investir na própria produção. Então, ela aceitou o desafio de estudar se essa política estava correta ou se a empresa poderia obter maiores ganhos investindo no mercado financeiro. Por ser uma empresa que trabalha em cima de um projeto de engenharia, então todas as máquinas são padronizadas e personalizadas para a empresa que compra. Então é uma empresa que não possui estoque, não guarda muito matéria-prima. E então, assim, eu verifiquei que é melhor que a empresa invista no seu próprio processo produtivo do que aplique em produtos financeiros no mercado. Porque ela consegue uma rentabilidade maior tendo parceria com seus fornecedores, tendo desconto, pagando antecipado, né, a matéria-prima. Consegue mais desconto do que se ela conseguiria numa aplicação financeira conservadora no mercado. Através de um profundo estudo sobre as aplicações financeiras, Adriana verificou que a empresa, no período abordado pela sua pesquisa, estava no caminho certo. O estudo levantou ainda a necessidade da empresa aplicar mais recursos em capacitação e melhoria do departamento de compras. Verifiquei que a empresa estava no rumo certo. Porém, ela não tinha ideia desses números, né? Então o trabalho foi feito para verificar isso também, se ela tava, o que ela estava fazendo era correto. E eu verifiquei que sim, que é correto, mas também ela não tinha um departamento de compras bem especializado para ter esse tipo de negociação com os fornecedores, né? Então também verificando que seria bom que ela investisse um pouco mais nisso, a empresa preferiu, então, investir mais no seu comprador para que ele se especializasse em fazer negociação. Os resultados foram positivos. Ela fez uma pesquisa profunda de alternativas de investimentos com taxas, pesquisou o mercado e os conceitos das taxas também, os riscos que envolviam tais atividades. Eu achei muito interessante, o resultado foi muito bom. Com este trabalho realizado dentro da disciplina do estágio supervisionado, Adriana teve a oportunidade de aplicar na prática os conceitos aprendidos em sala de aula. Eu acho que isso é essencial dentro de uma universidade. A universidade tem que integrar o trabalho feito aqui, o trabalho educativo feito aqui com o trabalho profissional. Porque as pessoas que entram na faculdade normalmente já estão no mercado de trabalho. Elas vão se especializar e tentar conseguir uma colocação melhor no mercado, né? E para isso eu acho que a faculdade tem um papel assim, fundamental. Existe uma ligação muito forte entre a PUC Campinas e a região metropolitana. Nós somos a universidade mais antiga e uma das mais importantes aqui na construção da sociedade, da economia dessa região. O Centro de Economia e Administração é responsável pelos cursos de Economia, Administração e Contabilidade.
são os mais antigos e são os mais tradicionais e são os mais importantes, no sentido de que vem formando ao longo de décadas os profissionais que hoje estão aí gerindo os negócios, gerindo o poder público, ou seja, atuando tanto em empresas quanto em prefeituras. São pessoas que hoje estão, vamos dizer assim, no comando da atividade produtiva na região metropolitana de Campinas. Então essa identidade, ela é muito importante, na medida que a universidade não pode estar distante daquela sociedade que a sustenta, que ela legitima. Então, a nossa legitimação está em focar, em olhar a nossa região, olhar a população que está aqui, olhar nossas empresas, nossos governos e ter uma postura ativa, né, no sentido de tentar, de fato, resolver os problemas que são colocados para essas organizações, no sentido de buscar o desenvolvimento da nossa população, das nossas empresas, da nossa economia. O trabalho da Adriana teve a sua recompensa. Foi escolhido entre os melhores do Centro de Economia e Administração, o CEA, da PUC Campinas. Eu recebi uma ligação do professor Gentil e fiquei muito feliz, surpresa ao mesmo tempo, né? Porque não tinha ideia de que eu tinha ido tão bem assim e eu estava entre os 5 primeiros colocados, né? Então eu recebi e foi assim, uma grande felicidade para mim. E sinceramente eu fiquei muito satisfeita, porque eu acho que eu terminei assim a minha faculdade, eu fechei com chave de ouro, né? Eu fiz a faculdade, fiz um trabalho que tive uma nota boa e depois ainda fui premiada, ficando entre os 5 primeiros. A nota dela sempre é uma das maiores da sala, ela não se dá por vencida, ela é guerreira, é batalhadora, o resultado acho que foi gratificante para ela. Nota positiva também para a empresa em que a Adriana trabalha. Ela ganha investindo na produção. Resultado que, no geral, todos lucram. A economia do país cresce, o Brasil ganha novos postos de trabalho, diminui o desemprego, ocorre o aumento do poder aquisitivo da população, que compra mais, injeta mais dinheiro na economia. Um ciclo virtuoso que gera crescimento e progresso para todos. Comecei uma faculdade e parei. Depois de muito tempo, depois de 6 anos, eu comecei essa outra faculdade agora, de Administração com Comércio Exterior. E, ao meu ver, eu comecei tarde, porque eu comecei com 30 anos a fazer a faculdade. Então, para mim, é uma realização pessoal muito grande. Parece assim que a gente, depois de uma certa idade, você perde o entusiasmo, você perde a vontade de estudar. E no meu caso aconteceu o contrário, tanto é que meu trabalho foi premiado, né?